E aí galera, estamos aqui hoje com um molde mais que especial. O molde do nosso incrível Hatching Mario. Isso, é o molde no Hatching Time aqui, ó. Jogando com o Super Mario, todo defeituoso, muito bem pintado, como vocês podem ver. Vamos catar uma ampulheta aqui jogando com esse molde. Muito legal, olha só que legal. Awkward for Mafia boss. What teacher? Papa Mafia. Why you little? I'm gonna take you down. I'm so confused. No child will be in the way of Mafia. What the? Enough! Mafia won't bow to little... Heads up, little punk! See if girl can handle this barrel. Do not think about avoiding barrels. Still! This lead nowhere. Prepare. That's all you got? You can jump? You can jump? What's going on? A bunch of... Hey! No, that... They've been... You with...